Box. É um prazer estar aqui com esse pessoal, quer dizer, só fera, né? Agradeço a Ligue, o Sidney Carvalho em especial. O pessoal do Guitar Bella tá ali também, tá desde o início aí dando força, agradeço a eles também. Você que é um guitarrista, que tem talento, mas às vezes fica meio preocupado de espaço para tocar, espaço para divulgar, então é um excelente site para isso. Sérias também, só que essa foi um marco, né? Porque agora a gente está tendo um endorse da empresa e as outras promoções que nós tivemos algumas premiações, né? Deu espaço para bastante gente também, bastante gente participou, bastante gente ganhou, teve prêmios. E a Nig dessa vez foi um pouquinho além, trouxe bastante gente, deu bastante prêmio e nomeou um endorse, então isso é uma coisa bem legal. Né? Que pra gente que tá ali tentando mostrar a cara, né? Dando a cara a tapa pra mostrar o trabalho, é uma conquista muito grande.